Por que alguns famosos livros gregos têm títulos árabes? Entre os anos de 813 e 833, durante o reinado do califa abássida Al-Ma'mun em Bagdá, a cidade viu seu maior pico de patrocínio intelectual. Milhares de manuscritos eram traduzidos, comentados e produzidos diariamente, em um dos maiores esforços de preservação intelectual que o mundo já viu. Encabeçando tudo isso estava o califa abássida, que até mesmo prezava mais livros do que ouro como espólios de guerra. Ao chegar a um impasse com o imperador bizantino Teófilo o Armoriano, o califa exigiu como parte do tratado de paz que lhe fossem enviados não ouro ou pedras preciosas, mas uma suntuosa remessa de manuscritos e tomos gregos antigos para serem traduzidos para o árabe, incluindo a famosa Magna Syntaxis do polímata Cláudio Ptolomeu. Em Constantinopla, a obra era conhecida pelo título grego Rema Galle Syntaxis, a Grande Coleção. Os árabes, após traduzi-la em Bagdá, passaram a designá-la pelo superlativo daquele adjetivo, magister, ou máxima, de onde veio a corruptela al-magist, que gerou mais tarde, em sua tradução do árabe para o latim, o título al-magestum, e em seguida o nosso al-magestum, mantendo o artigo al do idioma árabe, bem como a forma com a qual foi escrita pelos muçulmanos. Até hoje, em todas as línguas do Ocidente, o livro de Ptolomeu não é conhecido pelo seu título grego, e sim como o Almagesto do idioma árabe. Esse movimento de tradução em massa, financiado pelos califas, tanto em Bagdá como em Córdoba, foi fundamental para transmitir o conhecimento grego antigo para o Ocidente cristão e dar origem ao Renascimento europeu nos séculos vindouros. História Islâmica, com Mansur Peixoto.